Um aposentado de quase 70 anos nos procurou para denunciar o Pix, que uma nova forma de pagamento eletrônico, que é inclusive uma nova forma de pagamento, o Pix, que está um sucesso, todo mundo querendo aproveitar a celeridade, mais comodidade, evita-se o pagamento de taxas e muito mais, é uma nova forma de pagamento eletrônico que todo mundo está começando a migrar para utilizar. O idoso nos contou que ao verificar sua conta, ele acabou observando que R$ 8.000 tinham sido transferidos pelo Pix. O repórter Alan Garcia vai trazer todos os detalhes desse caso e vocês acompanhem com muita atenção. Vamos ver. O Pix é uma ferramenta digital lançada recentemente pelo Banco Central para fazer transferências e pagamentos. Tudo pelo telefone ou também pelo computador. Oferece muita segurança, é o que diz o Banco Central. Mas já tem muitos criminosos utilizando isso daqui para aplicar golpe. Como pode ser? A história que a gente vai contar agora é do seu Carlos, tem quase 70 anos de idade e viu desaparecer de uma hora para outra R$ 8.000 da conta dele. Olha o drama desse senhor. O que aconteceu sexta-feira à tarde, eu recebi uma ligação com a agência Rio Largo. O cidadão se identificando como um técnico de informática da Caixa Econômica. E como o meu telefone detectou que seria uma possível fraude, eu disse para ele que eu não passaria meus dados por telefone e não tinha, porque o telefone dele era fraudulento. Ele pediu o número CPF para fazer um tal de um aplicativo Pix, para fazer o cadastro do Pix. E eu disse que eu não passaria meus dados por telefone. Eu iria diretamente na Caixa fazer isso aí. Aí eu disse, e como eu descobri que seu telefone é fraudulento, eu vou levar a Polícia Federal. Ele foi e disse simplesmente, faça o que eu quiser e desligou o telefone. Porém, Alan, quando foi na sexta-feira, o meu coração falou mais alto, vou pagar um recibo de água. E quando eu abri o aplicativo da Caixa, eu quase caí de costa. Minha conta estava no vermelho, até o limite de R$ 700 levaram. Estava lá uma TEV de quase R$ 3.000 e uma transferência pelo Pix, que eu não fiz, não sei para onde vai, não sei o que é. Pelo Pix de R$ 4.999. R$ 8.000 foi transferido sem a minha autorização, sem o meu conhecimento. Automaticamente eu vim à delegacia em Maceió, na delegacia de plantão. Eu fiz o BO e comecei a ligar para a Caixa. Da sexta-feira eu não dormi mais para cá. Dia 23 eu vou à Caixa Econômica, passei a situação para o gerente e ele mandou fazer uma contestação, fiz a contestação. E ele me deu 5 dias úteis para ver se haveria o meu dinheiro de volta. Eu estou devendo. Eu ganho salário mínimo. Minha esposa também é aposentada por invalidez, eu também. Eu não tenho de onde tirar dinheiro. Eu troquei um carro novo em um velho para receber a volta e pagar minhas dívidas. Resumo da história. Nem dívida, nem carro novo e até agora estou a ver navio. Ontem eu fui à Caixa Econômica, não fui recebido porque tenho que embarcar com antecipação, tentei marcar, não consegui, e eu pedi a ajuda da TV para o Sara, justamente para tentar resolver a minha situação, que eu não posso esperar mais. Eu quero saber do senhor, o senhor entrou em contato com a Caixa Econômica, das vezes que o senhor entrou em contato, foi recebido por alguém, quais foram as respostas que essas pessoas passaram para o senhor? Olha, quando eu fui recebido pela Caixa Econômica, ele mandou fazer a contestação, e simplesmente mandou aguardar para ver se eu teria direito ao retorno do meu dinheiro ou não. Eles iriam fazer uma sindicância. Eu vou ter que contestar de novo, porque não foi eu. Então, se ele tem uma segurança cabível, ele sabe quem foi que tirou o dinheiro e sabe para onde foi transferido. Primeiro, eu moro em Marechal Deodoro. A transferência saiu de uma agência de Rio Largo. O nome Agência Rio Largo apareceu na tela do telefone. Está gravado comigo, que eu tirei um print do telefone. Também eu não posso assegurar que foi esse número. Sou bem sincero, porque ninguém sabe. Eu apenas é uma suspeita que foi muita coincidência, certo? Agora, porém, na segunda-feira, logo cedo, 8 e pouca, nós recebemos uma ligação da Caixa Central de Brasília. A senhora queria falar com Regiane Medeiros Gomes, que é a titular da Caixa, minha esposa. E graças a Deus, eu disse, ô moça, graças a Deus, eu venho tentando ligar a vocês o tempo todo.
Ela disse, por quê? Eu digo, porque eu disse que a senhora está ligando para mim, para aqueles. É porque detectamos aqui uma transferência irregular. Aí eu digo, é irregular mesmo, foi, eu não tenho PIX e foi tirar o dinheiro da nossa conta. Ela disse, eu já fiz um bloqueio aqui, vá à caixa, faça um contestamento para ver o que a gente pode fazer. Eu aliviei o meu coração, Alain, entendeu? Mas até agora eu não tive resultado. Então as pessoas ficam perguntando, será que você vai ser restituído? Eu tenho certeza que sim, porque a Caixa Econômica Federal, ela é um banco de credibilidade. Ele não vai querer perder a credibilidade com tanta porcaria, com uma mixaria dessa, entendeu? Então eu quero que um consultor da Caixa Econômica se pronuncie, gerente da Caixa Econômica, e vai para o presidente da Caixa Econômica. O senhor falou que o Pix era um aplicativo de alta segurança. Eu discordo, presidente. Eu não fiz Pix, eu não fiz nada, e levaram todo o dinheiro da minha conta. A atitude do seu Carlos foi corretíssima. Não conheceu a ligação, não reconheceu, não sabia quem estava falando e por isso não repassou nenhum tipo de dado que pudesse ajudar o criminoso. Por isso é bom sempre ficar atento a essas ligações e não repassar nenhum tipo de informação. Do centro de Maceió, Alain Garcia. Muito bem, Alain. Pois é, o seu Carlos Gomes, ligou, inclusive, para o nosso programa de rádio, contando essa situação, e a nossa equipe fez aqui, inclusive, a matéria com ele, contando essa história. A nossa produção enviou um e-mail à assessoria da Caixa Econômica Federal para saber sobre esse ocorrido, né? Nós estamos aguardando a resposta. E tenha certeza, seu Carlos Gomes, tenho certeza absoluta, tá? Não tenho aqui procuração para defender Caixa Econômica, enfim, nada, mas tenho certeza que, logicamente, a questão administrativa está acontecendo, né? Porque eles vão analisar, porque por conta de muitos golpistas, tanto com aqueles que tiram dinheiro das pessoas decentes e honestas, como o seu Carlos Gomes, tem pessoas que se fazem dizer que passaram por golpes para poder também tentar roubar a Caixa Econômica. Por conta disso, pagam-se todos. E aí é preciso fazer uma análise da situação, mas o caso do seu Carlos Gomes é fácil de detectar que ele não tem culpa nenhuma, porque ele não tem o Pix. Essa pessoa que ligou dizendo que queria que ele fizesse o Pix, ele aí detectou que alguma coisa estava errada e acabou não dando, passando dados nenhum. Após a ligação ser desligada, ele deixou para lá e disse, bom, vou passar isso depois até para a polícia, que acho que a gente querendo fazer golpe comigo. Mas ele não tem o Pix. O seu Carlos Gomes nunca pediu, nunca solicitou o Pix da Caixa Econômica, nunca. Porém, quando ele, 2 dias depois, foi passar o cartão para fazer um pagamento, a sua conta estava no vermelho e ele descobriu que tinham tirado R$8.000 da conta dele. Então está mais do que comprovado que realmente é um golpe, que alguém se aproveitou desses dados X ou Y dele, sem ele ter autorizado, e levou o dinheirinho suado desse guerreiro trabalhador. Vamos acompanhar de perto para que nós tenhamos no final feliz. E assim a gente espera e vai cobrar.